Olá, bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo desse canal chamado Um Curador Uma Hora ou Uma Curadora Uma Hora. Caso esse seja o primeiro vídeo que você esteja assistindo aqui nesse canal, se trata de uma série de entrevistas, né, uma série de conversas com curadoras e curadores de diferentes regiões do Brasil, diferentes gerações e diferentes práticas. Então, hoje a gente tem aqui do outro lado da tela a presença de uma curadora, a quem agradeço muito a participação nessa série de entrevistas. E para manter uma tradição aqui desse canal, eu queria pedir para ela se apresentar. Olá, oi Rafael e todo mundo que estiver assistindo. Eu sou a Marília Panitz, eu vivo em Brasília e eu poderia dizer que meu trabalho ele tem três pontas que não se separam. Eu sou uma professora, sou curadora e crítica de arte. E tenho trabalhado aqui em Brasília já há bastante tempo, embora eu seja do Rio Grande do Sul. Acho que é isso. É isso, tá? Resumindo, é isso, né? É. Marília, queria te agradecer para, enfim, a participação aqui, o seu tempo, o seu interesse também. E queria começar te fazendo uma pergunta, só para tanto eu quanto quem estiver assistindo entender bem, assim, a sua trajetória, que é como é que foi, assim, de que maneira se deu essa sua passagem do Rio Grande do Sul para Brasília? E eu estava vendo também que você graduou em artes visuais na UNB, né? E logo depois você graduou, você começou a dar aula de artes visuais. Então, eu queria que você Sim. falasse um pouco sobre isso, assim, esse movimento para Brasília e esse seu primeiro momento na universidade e a sua relação com as artes visuais. Então, Brasília, eu vim como pessoal da minha geração veio para cá, né, acompanhando a família, né? Meu pai era um funcionário do Banco do Brasil e veio transferido para cá, isso no início dos anos 70. E eu vim para cá com ele, né? E aí, a partir daí, eu era uma menina ainda e fui me desenvolvendo aqui. Então, eu sou uma gaúcha com grandes laços no Rio Grande do Sul, mas que tem sua formação basicamente aqui em Brasília. Os meus estudos foram feitos todos na Universidade de Brasília, né? Tem umas especializações fora, umas coisas assim, mas basicamente foi na Universidade de Brasília, né? E quando eu entrei na universidade, eu já tinha um interesse pela arte, já era apaixonada por artes visuais e tudo isso. Tinha uma certa prática ainda, aquela prática de gente jovem ainda, né? Como artista, que foi uma coisa que eu abandonei meio rapidamente, porque eu mergulhei nessa coisa da educação mesmo. Isso por duas razões. Primeiro, porque o próprio curso na época, que era um curso que vinha daquela estrutura inicial da época do Darcy Ribeiro. Era um curso chamado, já era um segundo momento, Desenho e Plástica, e depois se transformou por conta de uma lei que foi sancionada nos anos 70 com a obrigatoriedade do estudo de educação artística, né, que era como se chamava na época. Então, o curso se transformou numa licenciatura. Por outro lado, eu estava muito envolvida com política estudantil e toda essa coisa, sou de família de militância política e tudo isso, e achava que a educação realmente era um campo para trabalhar esse cruzamento arte e política de uma forma. Esse era o meu pensamento na época, né? Uma forma efetiva, né? Hoje a gente. Bom, a partir daí, quando a gente tem acesso às informações, começa a ver que há outros meios, né, para isso. Mas foi mais ou menos por aí. E Entendi. teve uma coisa interessante: eu fiz a minha graduação, comecei a trabalhar
como professora, tanto na rede pública, rede particular, tinha uns trabalhos independentes também, e fui fazer meu mestrado mais tarde, né? Depois de uma experiência bem, bem grande, tanto na área de educação como de gestão cultural e de patrimônio histórico. E depois de uma época onde eu realmente aprendi a trabalhar numa escola de arte aqui em Brasília, em que eu realmente mergulhei nesse universo. Entendi. Você pode falar um pouco sobre isso que você falou no começo, né? Você falou que você é curadora, professora e crítica, que são três vertentes de uma coisa só. Você pode falar inicialmente dessa sua relação com a educação, que eu acho isso muito bacana, né? O fato de que você, pelo que eu pesquisei, né, tanto ter dado aula de artes visuais em escola regular, digamos assim, quanto ter trabalhado também na UNB como professora, né? Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre, não sei, como é que você enxerga essa sua relação com a educação? Bom, eu acho que ela é assim, meio. Acho que a educação, para mim, é meio sintoma, inclusive, né? Mas, a parte disso, eu acho que ela é estruturante mesmo para todo o meu pensamento, né? A experiência, né, dessas, vamos dizer, de ter. Eu comecei a dar aula numa escola de arte, que não era, então, ainda depois é que eu fui dar aula na rede pública, nos diversos níveis, e depois cheguei à universidade, né? E eu tenho a impressão que essa primeira experiência, e de uma escola que tinha uma relação muito próxima com espaços culturais, no momento em que Brasília, isso era virada dos 70 para os 80, né? Brasília, eu estava chegando, eu tinha passado uns 2 anos no Maranhão, em São Luís, e voltei e comecei a trabalhar nessa escola. E ela foi, assim, determinante. Ela era uma escola criada pelo Glênio Bianchetti, pela mulher dele, a Ilema Bianchetti, pelo Vladimir de Carvalho e a esposa dele na época, que era Maria do Socorro Coutinho, e pela Mirinha, que agora me fugiu o sobrenome dela, vou pedir publicamente aqui as desculpas, mas é que com as outras duas eu continuei com eles também convivendo. E acho que eles realmente me ensinaram a trabalhar, né? E nessa coisa da relação com as turmas e com isso tudo, eu sempre tive uma preocupação muito grande nessa parte do fazer, porque eu venho de uma formação meio expressionista mesmo em educação, depois é que vai vir essa coisa que foi trazida pelo DBAI, então a coisa da crítica, a coisa mesmo de se pensar as obras como umas contaminando as outras no espaço expositivo e tudo isso. Então a minha prática mesmo também foi se transformando, né? E nos últimos anos, antes de eu começar mesmo a trabalhar com curadoria, eu trabalhei primeiro dirigindo um museu que era um museu do Departamento de Patrimônio Histórico e que fica numa região onde foi a primeira cidade, a Cidade Livre, né? A primeira cidade em Brasília, ele era um antigo hospital, o primeiro hospital em Brasília. Eu acho que tudo isso é muito determinado por essa cidade tão nova que está se criando também quando eu estou aprendendo a ser o que eu sou, né? Tinha uma frequência de pessoas do povo e interessadas em arte popular e tudo isso, então a gente fazia
essa, vamos dizer, essa ligação entre o que se produzia. A gente tinha uma relação forte com os artistas contemporâneos da cidade, então se misturava a arte contemporânea com a arte popular e com a própria história de Brasília, né? Que se tinha um acervo fotográfico incrível da construção e tudo isso. Então, essas coisas foram moldando algumas coisas. No final dos anos 90, eu fui chamada para trabalhar, isso pelo Evandro Salles, que era secretário adjunto de cultura, para trabalhar na área dos museus. E aí nós fizemos uma série de projetos, né? E nessa época eu já tinha começado a trabalhar com ação educativa em espaços expositivos também. Então isso foi juntando até que, por uma provocação do nosso querido amigo em comum, Geortoff, eu acabei fazendo um texto para uma exposição dele na Argentina, se chamava Antes, e a partir desse texto estava começando a formar esse grupo que veio a ser o Gentil Reversão. Já eram amigos que tinham uma convivência, né? E aí eu comecei já a trabalhar com eles. Então, aí foram assim, nessa época que eu acho que eu começo realmente a pensar curadoria, foi junto com eles e junto com os irmãos Guimarães, né? Com quem eu vou trabalhar décadas com os dois, né? Agora, esse museu que você comentou é esse Museu Vivo da Memória Candanga, não é isso? Aham, isso mesmo, é. Você trabalhou entre 90 e 96, mais ou menos, né? Isso, exatamente. Agora, na sequência, tava vendo do material que você tinha me enviado, e na sequência dessa experiência, assim, primeiro que eu acho interessante, claro, você, de certa maneira, começar na educação e depois entrar nesse campo da gestão, né? Não é um perfil, enfim, que todo curador ou toda curadora tenha, né? Então, acho isso bacana, especialmente um museu tão específico, né? como esse. Mas estava vendo que logo na sequência você teve essa experiência com dois eventos aí em Brasília, né? O Panorama das Artes Visuais de Brasília e o Prêmio Brasília de Artes Visuais. E, sim. Então, não sei, assim, queria que você falasse um pouco deles dois, porque me chama a atenção também, e também, enfim, acho que eu vou aproveitar, já vou te perguntar sobre isso também, esse seu comprometimento, digamos assim, com Brasília, né? Porque muitos curadores e curadoras, enfim, trocam de cidade ou têm interesse na sua cena local, entre aspas, mas também estão ali super atentos, por exemplo, sei lá, com a produção do Sudeste, muitas vezes migram para o Sudeste do Brasil. Então, eu queria que você falasse um pouco, assim, sobre essa relação, assim, com esses dois prêmios, né? Antes de você ter trabalhado com os irmãos Guimarães e com o Gentil Reversão, com esse outro coletivo, mas também com Brasília, assim, como é que dá isso? É, eu acho que tem uma coisa também que é meio geracional, né? Como a gente chega em Brasília ainda, claro que já havia toda uma, vamos dizer, uma cena de arte em Brasília nessa época, mas era tudo muito novo. Esses dias até estava vendo uma entrevista, que na verdade é uma conversa entre o Pedro Gandra, que é um jovem artista daqui, e o Luiz Áquila, que morou aqui em Brasília, né, por duas vezes, primeiro com o pai, né, com Alcides da Rocha Miranda, que foi quem criou o Instituto de Artes na UNB, Instituto Central de Artes na UNB, né, lá em 62. E depois ele veio e dirigiu um espaço que era um espaço de efervescência, de formação de jovens artistas, que era o Centro de Criatividade na época, que é um espaço que existe até hoje com outro nome, né? Mas havia nesse momento, então, e até, eu acho que até a virada dos 2000, quase que um esforço coletivo das pessoas do campo para tentar mapear, definir alguma coisa
que definisse Brasília como um espaço de arte, não naquele sentido ancestral maravilhoso do Mário Pedrosa, né? Da Cidade Nova, síntese das artes, obra de arte coletiva e tudo, né? O que seria isso? Me lembro, inclusive, que durante a campanha, acho que foi a campanha do Lula de... essa que ele foi eleito presidente, né? A gente fez uma fala, teve um encontro da área de cultura com ele e a gente fazia exatamente essa fala, né? Que era preciso que se reconhecesse isso que se formou a partir dessa, vamos dizer, dessa juventude dessa cidade, de sua trajetória lá inaugurada, né, com um ato de arte, né, o que que isso tinha desdobrado, né? Então, havia toda uma discussão, muita gente, nos anos 90, e aí é que a gente vai chegar nessas duas coisas. Evandro, que já era meu amigo há muitos anos, junto com o Eduardo Cabral e a Carla Osório, na época, criaram a Fundação Atos Vulcão. E criaram um Fórum Brasília de Artes Visuais, no qual eu trabalhei. Foi quando eu conheci o G, inclusive, porque ele chegou e nós trabalhamos juntos, né, lá, com outras pessoas, claro, com outras pessoas que, inclusive, depois nós voltamos a trabalhar. Mas o que acontece aí é que havia, e aí havia uma circunstância também muito interessante, que o Alphonse Yu, que estava em Brasília, no Instituto Goethe, então nos ajudou muito nessa coisa, com os contatos internacionais. Então o fórum já chegou falando de Brasília para o mundo, né? E foi uma coisa que super interessante, né, para quem se envolveu com isso, né? Então, isso é só para te dar uma ideia. Quando eu fui trabalhar com Evandro na Secretaria de Cultura, eu já trabalhava, porque eu trabalhava na área de patrimônio, né? Mas aí, na Secretaria de Cultura, a gente já tinha feito outras coisas juntos anteriormente. Aí, um dos primeiros trabalhos que ele quis fazer, efetivamente, foi esse panorama, para que a gente pudesse mapear. Isso é muito, muito interessante, que essa, vamos dizer, essa ânsia de um certo mapeamento dos artistas e dos espaços de arte é uma coisa que se mantém em Brasília. Eu acho que é mesmo uma forma de mostrar para o mundo e para si mesmo como é que se pode circular e fazer as trocas, né? Porque eu acho que isso é uma característica dos artistas em Brasília, há uma troca muito grande, né? E aí fizemos primeiramente esse panorama, né? Então uma primeira realmente visita e identificação de espaços não só restritos ao plano piloto, que normalmente Brasília é confundida com o plano piloto, mas também saindo para as cidades satélites e tudo. Saiu esse primeiro trabalho, esse primeiro livro, que é muito interessante porque ele continua sendo ainda usado, embora hoje em dia, imagina, isso é 97, uhum. Imagina a quantidade de artistas que já surgiram depois disso, né? Mas hoje em dia, por exemplo, a gente tem um trabalho que eu acho muito legal, que é coordenado pela Sinara Barbosa, que se chama Brasília Plano das Artes, e que, de uma certa forma, continua essa tradição, né? Então, na verdade, quer dizer, há um interesse, sim, em Brasília, em se definir alguma coisa que, de uma forma aí, vamos dizer, já trazendo um certo viés sociológico também, que define a produção de artistas em Brasília e tudo, né? Mas, mais do que qualquer outra coisa, de provocar um diálogo dessa produção daqui com os outros espaços, né? Com os outros centros no Brasil e fora do Brasil, né? E aí o prêmio também tem essa linha, né? Havia aí um interesse do MINC de fazer algum trabalho junto ao Museu de Arte de Brasília, e a gente então propôs
essa já havia, já tinha havido, inclusive, salões nacionais trazidos aqui para Brasília, né? Bom, tem o primeiro lá em 67, o famoso do porco empalhado, Nelson, né? Mas depois disso, aliás, a Renata Zambujo tem um estudo bem legal sobre isso, essa sequência aí, né? Haviam os últimos salões tinham sido feitos aqui, e aí se pensou num outro formato, que era o Prêmio Brasília de Artes Visuais, né? Com uma forma de prêmios de aquisição para encorpar o acervo do museu, né? E junto a ele se pensou nessa outra coisa, que tinha um outro aspecto, né? Então, tinham artistas que, no ano anterior, isso aconteceu em 98, em 97 tinham feito exposições aqui em Brasília, nesse espaço da 508 Sul. A gente está falando de uma época que ainda não tem Centro Cultural Banco do Brasil, que a Caixa não está ainda com... Então, os espaços são mais esses espaços ligados ao Estado, né? E, então, eram artistas que tinham feito exposições durante o ano de 97 e houve, então, um grupo, um júri de seleção de pessoas de várias partes do Brasil que definiram quais eram os artistas ganhadores para fazerem, então, esse trabalho durante um ano com uma exposição ao final do ano, né, com acompanhamento e com esse trabalho no final do ano, e que foi muito legal, né? Foram a Ellie da Tessler, o Marcelo Solar, o Walter Menon, Chico Amaral e o Fred Sidhu, que hoje em dia mora no Cariri, dá aula lá na Universidade do Cariri. Eu acho que parou de fazer arte, eu não tenho mais sabido do trabalho dele de arte. Mas nessa época ele estava muito ligado ao pessoal em torno da Bia Medeiros, e ainda não havia o Corpus Informáticos, mas essa coisa de arte e tecnologia. Uhum. É isso. E em que ano que foi aberto mesmo o CCBB de Brasília? No ano 2000. 2000. Porque tem um termo que você falou quando a gente trocou e-mails e mensagens, que você foi muito bom. Uhum. Você falou, eu sempre entendi a curadoria de dentro, né? E aí, uhum, você comentava dos irmãos Guimarães, do Gentil Reversão, e eles dois tiveram exposições no Centro Cultural Banco do Brasil, de Brasília. Exatamente, eles logo no comecinho. Então, queria que você comentasse um pouco dessa experiência, né? Porque, como você falou agora, assim, até quando eu fui ver o seu currículo completíssimo, tem, se não me engano, uma exposição que você faz dos 30 anos do Festival de Brasília de Cinema, em 99, eu acho. Uh-huh. Ou em 98, enfim. Mas depois pula logo... 98, né? Depois pula logo para a exposição do CCBB. Então, eu queria que você explicasse um pouco o que você entende, assim, como essa curadoria afetiva de dentro, e como é que foi trabalhar com esses dois grupos, né, que são tão diferentes, uhum, também, mas que pensaram exposições para o mesmo espaço, né, que é o CCBB. Uhum. Então, o CCBB, eu acabei tendo relação com o CCBB desde da abertura do espaço, né, mas com trabalho ainda não definitivo, mas com um trabalho de ação educativa. Isso porque as duas primeiras exposições do CCBB foram uma mostra do Amílcar de Castro, no lado externo, né, que foi lindíssima, curada pelo Ronaldo Brito e com uma produção do Evandro Salles, na época, né? E no lado de dentro, no espaço que só havia a Galeria 1, que é aquela galeria redonda, você conhece, né? Conheço. Aquela belíssima exposição lá. Adorei a tua exposição. Mas é a vai e vem. Tem que dizer qual é, né? Já que gostou. Bom, mas
no espaço da Galeria 1, que era a única que existia na época, foi o recorte do Brasil mais 500, o recorte de arte popular. Ah, tá. E aí, quem fazia o educativo para a Bienal era a Miriam Celeste Martins, que era uma pessoa que eu já tinha tido contato, a gente já tinha se conhecido e tudo. Dessas idas a São Paulo, fazendo coisas lá, eu já trabalhava fazendo alguns trabalhos em São Paulo, então eu a conhecia e a gente tinha um trabalho também educativo dentro da Secretaria de Cultura que interessava a ela e ela nos convidou para fazer. Então, nós fomos convidados tanto pelo Evandro quanto pela Miriam Celeste Martins para fazer o educativo. E a segunda exposição, logo que acabou, isso abriu em outubro de 2000. Em dezembro de 2000, entrava a exposição dos Irmãos Guimarães, que era o Felizes para Sempre, que não era uma exposição, e sim era esse trânsito entre teatro e artes visuais, performance. E então nós, eu já os conhecia, já tinha conhecido inclusive a primeira forma do Felizes para Sempre, que tinha sido feita em 97 num espaço da Secretaria, lá no Teatro Nacional. E aí a gente sentou para conversar sobre o que poderia ser o programa educativo. E a gente estava pesquisando muito na época e a gente propôs, era um quadro, quase um gráfico para trabalhar com essa coisa da mistura das linguagens e tudo isso. E eles acharam super legal e disseram, nossa, mas o que vocês estão propondo aí? Isso, no caso, éramos eu e Renata Zambuja. Vocês estão propondo aí já é uma organização da exposição de uma forma diferente do que a gente tinha pensado. Vocês não querem, então, fazer a curadoria dessa exposição? Aí eu já estava trabalhando, porque o Gentil Reversão, nós trabalhamos durante um bom tempo antes de fazer a exposição, eu disse, eu quero. E Renata não quis fazer. Então, ela ficou levando o educativo e eu a curadoria. E a curadoria foi feita, então, a partir dessa, vamos dizer, desse gráfico que a gente propunha como uma forma de leitura daquilo, daquela série de ações, como uma coisa só. E aí foi muito feliz assim esse encontro, né? A gente se deu muito bem trabalhando juntos e a partir daí a gente todos os trabalhos seguintes, inclusive os que tinham teatro e performance, eu fui trabalhar com eles, a ponto de, em determinado momento, eles estavam dirigindo os atores e diziam, a gente precisa que você esteja junto, né? Então, para mim foi uma experiência super legal, né? Porque eu acabei entrando em campos que eu nem pretendia, né? E E como é aí, que foi com Gentil Reversão? com Gentil Reversão, quando os Guimarães me chamaram, foi no exatamente um ano depois que a gente fez a exposição. Então, foi no final de 2000 com os Irmãos Guimarães, e a gente aí continuou trabalhando, porque a gente foi para São Paulo, a gente fez São Paulo, a gente fez uma coisa que se chamava. Oh, meu Deus! Agora não vou me lembrar. Mas a gente foi fazendo várias coisas durante esse ano. E com o Gentil Reversão, a gente tinha uma situação muito atípica, porque o G estava morando em Boston, o Chico estava morando em Barcelona e a Ana estava na Bélgica. Ana Miguel estava na Bélgica. E aí não existia chat, não existia nada dessas coisas. Não Então, existia isso, né? não existia isso. Então, o que acontece? A gente tinha o que o G nomeou, eu adorei assumir, a nossa sala de visitas, e era uma troca de e-mails. Eu não sei se você tem o nosso livro do Gentil Reversão, senão eu vou te mandar.
A gente acabou, eu fiz uma super edição, claro, porque senão ninguém ia ter saco de ler. É, mas essa sala de visita, porque para a época era completamente outra coisa, né? E então a gente foi construindo a exposição com pessoas, quer dizer, estávamos eu, o Ralph e o Helder aqui, e os três fora. A gente falava até que era BBBB, porque era Brasília, Boston, Barcelona e Bruxelas. Maravilhoso. Aí, né? Só tinha o BBB o Big Brother do 1984, né? Isso. Mas a gente brincava com essa coisa, né? Uma exposição BBBB. E para mim foi um processo super intenso, porque ele surgiu de uma forma muito, muito, vamos dizer, mais experimental. Havia uma sala de comercial de uma amiga que ofereceu, e aí os cinco tinham vontade de fazer uma exposição juntos e me chamaram para que eu fizesse esse outro olhar, né? Então, quando isso foi crescendo, aí foi se transformando efetivamente numa curadoria, e que foi muito legal, mas toda muito, muito dialógica mesmo, todo mundo conversando muito, e havia essa ideia de ter uma... Eles, no início, queriam fazer a exposição com as obras se interpenetrando, sem que houvesse qualquer tipo de indicação do que era. Uhum. E aí eu acabei contrapropondo, e aí já entra a educadora aqui, né? Assim, bom, vamos ser um pouco generosos com o público também, vamos fazer em cima alguma coisa que já tenha uma... que mostre a característica do trabalho de cada um, e aí embaixo a gente manda ver, que são os dois andares da galeria, né? E fizemos isso, afinal, e foi muito legal, né? Porque mesmo na parte de cima, onde havia os lugares e havia legenda das obras e tudo isso, eles tinham uma intimidade que, para um curador, isso é maravilhoso, né? Uhum. Então, a gente podia propor algumas coisas. E foi muito interessante também que nessa exposição, vários artistas trabalharam, né? E artistas, gestores culturais, que eu era professora na universidade, né? E também havia contato. E então, para cada artista, havia um jovem artista que trabalhava junto, né? Então, por exemplo, Ana Miguel trabalhou com a Poliana, Morgana, o Ralph trabalhou com o Leopoldo Wolff, e assim por diante, né? Não, é bacana, assim, porque me parece que nessas duas exposições iniciais que você fez no CBB, elas duas têm esse caráter, como você própria falou, experimental, aberto, são tipos de exposições e projetos que você não sabe exatamente onde você vai chegar, digamos assim, né? Então, tem uma adrenalina também de lidar com os artistas e pensar junto. Claro! E desenhar tudo do zero. Deixa eu só te fazer uma pergunta especificamente sobre os irmãos Guimarães, que como você trabalhou muitas vezes com eles, então, por exemplo, você trabalhou com eles desde esse projeto até projetos mais recentes, em que eles fizeram com o Ismael Monticelli, ou esse projeto recente na Funarte, né, da Brasília, que ficava... Ah, sim, claro, Fomos eu e Dani Nami. Você era Nami, isso. E eu queria te perguntar, assim, o que você acha, como você acompanha há muito tempo o trabalho deles, né? O que mudou nesse período de mais de 15 anos de produção deles, né? O que mudou, assim, não falo nem só da poética deles, né? Mas dessa relação curador-artista, né? Porque as tecnologias mudaram muito, né? Então, claro! Eu tenho a impressão que... Bom, primeiro tem uma coisa que ocorre, né? Que é a mudança do Adriano para o Rio, né?
e o desenvolvimento de dois trabalhos, né? O Adriano trabalhando no Rio e o Fernando trabalhando aqui em Brasília, né? E acho que, de uma certa forma, mesmo com essa super parceria linda com o do Adriano e com o Ismael, eles ambos se dedicaram mais à questão mesmo de estudar as possibilidades do teatro, dentro da cena teatral, né? Uhum. E explorar essa coisa mais, né? E aí, então, quer dizer, a gente ainda conversa bastante certas coisas que eles pensam em fazer. Eles dizem, ah, vamos trocar uma ideia e tudo, mas já não tem essa relação de uma curadora com artistas, porque nem tem essa função, não tem essa necessidade mais. Eles estão fazendo uma outra coisa, uhum, né? E que... Quer dizer, agora a minha relação com eles é de amiga e, vamos dizer, de uma observadora com direito a dar pitaco, né? O que é muito bom também. Daí, Marília, deixa eu seguindo nesse caminho assim, das suas, uhum, curadorias. Quando a gente trocou e-mails esses dias, foi uma coisa interessante também. Você falou que seu interesse sempre foi, um, na cena de Brasília, dois, no Centro-Oeste, e três, na cena fora do eixo Rio-São Paulo. Você até no e-mail, uhum, colocou assim, nessa ordem, né? Então, Brasília, Centro-Oeste. E aí eu queria te perguntar a respeito dessa afirmação sua e ao respeito de você, logo na sequência dessa exposição do CCBB, ter participado do Rumos Artes Visuais, uhum, não só na edição 2001-2, como também na edição 2008-10, como também, se não me engano, na última edição, né, que teve esse caráter, não sei se foi a edição... É a penúltima, que já era essa outra forma completamente diferente. Que não tinha, né, divisão por área, né? Que era tudo misturado. Exato. Já. E que eu te confesso que eu tive grandes dificuldades. É. Porque... Não, então, eu queria te perguntar a respeito disso. Assim, como é que... Enfim, primeiro sobre essa relação, né? Brasília, Centro-Oeste, fora do, uhum, Rio e São Paulo... E como que é para você, como é que foi o Rumos para você? E como é que, assim, mais do que o Rumos, como que é para você um convite como esse, que você é convidada a representar, entre aspas, a região Centro-Oeste, entendeu? Porque, uhum, por exemplo, quando eu entrevistei a Marisa Mocardo, a gente falou muito sobre isso, assim, como que ela se sentia quando estava numa banca como essa, representava o Norte, que é uma região também... enorme, né? O Centro-Oeste pois também é uma região enorme, né? Então, a gente conversa muito sobre isso, eu e Marisa, porque costuma ser assim, né? Nordeste ainda eles dividem em duas partes, mas o Norte, às vezes é Norte e Centro-Oeste. É, exatamente. Então, quer dizer, o fato de que, vamos dizer, o foco da minha pesquisa está nessas, vamos dizer, nessas áreas, né? E eu acho que é tributária a essa pergunta, né? Uma cidade com essa idade, agora menos, né? Mas com a idade que tinha lá atrás, está produzindo uma cultura que é própria ou alguma coisa assim? É possível, ainda mais com esse mito da terra arrasada, né, que toda a construção de Brasília teve, né, pousou no nada, como se não tivesse uma supercultura aonde ela pousou, digamos assim, né? Uhum. Mas então havia esse interesse, mas sempre me interessou, claro, trabalhar e circular também no eixo Rio-São Paulo e fora do Brasil também. É um foco, tá? E quando, na primeira vez, é claro, eu fui como mapeadora e nós éramos curadores adjuntos, acho que era o nome. E a minha função era mapear o Centro-Oeste e fazer depois curadoria adjunta ao Moacir, né? Moacir dos Anjos. E aí eu fiz esse mapeamento que, para mim, foi super legal, porque, por exemplo, eu não conhecia a cena de Goiânia, eu conhecia, mas
Goiânia, né? Ponto, né? E não conhecia do Mato Grosso, nem do Mato Grosso do Sul, e foi muito bom para mim poder andar por lá, conhecer as pessoas, andar um pouco aqui pelo interior também, né? E levar para lá também essas informações, né? E acho que foi muito interessante, porque o primeiro mapeador era um mapeador que não era da região, uma mapeadora, né? Da primeira. E não, ela fez um trabalho super legal, mas para mim havia, vamos dizer, um outro interesse nisso, né? E a gente teve muita. Nessa época, a gente ainda fazia, cada um de nós fazia uma exposição depois. E a minha exposição tinha uma pessoa de Brasília só. Quer dizer, eu não estava aí. O meu interesse maior é como que essa produção daqui se mistura com a produção de outras partes do Brasil, né? E no segundo, aí eu já não. Eu fui aí um dos curadores, né? E aí vamos dizer, o mapeador do Centro-Oeste era uma outra pessoa, né? E eu trabalhei, vamos dizer, os curadores adjuntos que trabalharam comigo nessa época foram Márcio Harun e Bituca Sundé, foi divertidérrimo, né? E foi muito, muito interessante, né? E aí eu já tive uma outra perspectiva, que era a ideia de como pensar, né? Vamos dizer, uma produção que está no país todo, quando a caixa com os portfólios de São Paulo era quase o tamanho da caixa de todos os portfólios do resto do Brasil juntos, né? Então, você, é claro, você sabe que isso é dessa forma, mas você tem a ideia, com aquela materialidade na sua frente, né? Que há essa, quer dizer, não é à toa que há esse, uma tradição, quer dizer, o Rio já com uma tradição de capital durante muito tempo e tudo isso, e com uma cena efervescente e tudo isso, e São Paulo, que é essa potência pelo interior também de São Paulo, né? Um artista produzindo no que você anda por aqui no interior e você não vai ter muita gente, você não tem tantos lugares para ir assim, né? Como é o caso para Marisa também, Mocarzel, né? Fazendo isso, né? Agora, São Paulo é outra realidade, né? Para mim, então, foram duas experiências muito diferentes e muito interessantes, tanto uma quanto outra. Numa em que eu me centrei mais nessa produção, né? E como pensar as formas de colocar em diálogo, né? Essa produção, né? Com a de outros lugares. E no outro, de olhar para o Brasil como um todo, né? Que aí foi também determinante para esse interesse de vamos pensar aí, não quero saber da produção do Rio São Paulo, claro que eu quero saber, né? Mas ver de que forma os outros lugares também estão fazendo, inclusive muitas vezes alimentando, né, a cena em São Paulo e no Rio, por exemplo, né? Muita gente acaba migrando. O que eu acho que é interessante é que está acontecendo agora em vários lugares, eu converso com curadores de outros lugares, muita gente ficando mesmo. Eu acho que até pelos meios de circulação, que hoje são muito mais fáceis, as pessoas ficam, né? E elas ficando, elas continuam se colocando no espaço, né? No lugar. E isso vai dando, engrossando o caldo, né, da cena de cada lugar também. Eu tenho a impressão, sim, que a internet e as redes sociais também facilitam essa hiperconexão, né? Você tem, sei lá, cenas que talvez se não fosse a internet não conheceria, né? Ou se não fossem alguns projetos, enfim. Então, isso é uma diferença. Eu também fico imaginando, daí ter comentado isso, e essa imagem que você fez da Caixa de Portfólios de São Paulo, uma imagem ótima, né, assim. Como também que é um desafio, e segue sendo, você conseguir equilibrar esses muitos Brasis do processo de seleção. Ou seja, você não ter uma exposição
baseada num open call, né, numa chamada aberta assim, em que você tem 3/4 de pessoas de São Paulo, entendeu? Porque eu já vi isso acontecer muitas vezes, né? Porque efetivamente é uma questão demográfica também, né? Tem muitas pessoas no estado de São Paulo, muitas instituições, escolas de arte na capital, enfim. Lógico. Vai acontecer isso mesmo, é normal que aconteça isso, né? Quer dizer, o que eu acho que é importante, e essa foi uma discussão muito legal que foi proporcionada por esse livro da Funarte que organizamos, com o Fernando e com o André Severo, porque a gente teve essa preocupação de dar uma... Vamos ver a produção, que aí era uma coisa até... talvez mais complexa, né? É a produção ensaística de qualidade do Brasil como um todo, né? Onde... E aí, para mim, por exemplo, que fiz essas... Bom, vários projetos desses de andar pelo Brasilzão afora, foi legal porque eu tinha conhecido gente de muitos desses lugares, né? Então, eu podia contar, olha, não sei quem lá, não sei quem lá, né? Então, eu acho que essa, e eu acho que você tem essa disposição também, Rafael, dessa, de viajar, de descobrir o que está se fazendo nos outros lugares, não necessariamente você precisa, o curador pode estar mais interessado em fazer isso, por exemplo, do Brasil para fora do Brasil, e tudo, não há problema nenhum nisso. Mas tendo gente que faz isso, é legal que você pode reunir, por exemplo, num livro como aquele, uma quantidade de produções de super boa qualidade de gente que está pensando em vários lugares e que muitas vezes não se conhece, né? Sim. Então, é essa coisa que eu acho que me interessa, me apaixona, né? É como que essas conversas, e é claro que essas conversas se aproximam cada vez mais, exatamente por essa rapidez de circulação de informação que a gente tem, né? Isso é no mundo como um todo, né? Elas se aproximam muito mais, mas, quer dizer, se eu for pensar lá no primeiro Rumos que eu participei em 2001, e numa coisa como agora, não estou falando especificamente do Rumos, mas da produção agora você sabe o que está acontecendo. Às vezes nem tanto, né? A gente sabe um pouco menos, alguns lugares ainda um pouco menos, mas é certo que em todo lugar há gente pensando essa coisa, isso sem dúvida nenhuma. Sim. Agora, já que você falou nesse seu interesse, nesse diálogo interregional em diferentes lugares, conta pra gente um pouco sobre esse projeto Triangulação, que era o nome, né? Triangulações, que eu acho que é super bacana. Ele articula diferentes regiões, articulou diferentes cidades. Na verdade, ele não chegou a continuar, porque isso era... Depende, né, do suporte, né, financeiro. Então, isso era a Secretaria de Cultura da Bahia, Estadual da Bahia, que financiava esse projeto. E, por isso, sempre uma das pontas do triângulo, né, era Salvador. Porque isso foi uma provocação trazida por essa artista, que é uma super parceira, amiga, que é a Eneida Sanches, que agora mora em São Paulo já há algum tempo, e pela Alejandra Munhoz, para... Porque elas tinham uma análise, elas faziam um projeto lá que se chamava Circuito das Artes Salvador, era um projeto anual, e eles achavam que a arte contemporânea em Salvador precisava entrar num diálogo mais profundo com outros lugares, né? E aí, então, Eneida veio a Brasília, nós nos encontramos, assim, por acaso, na casa de um amigo comum, e a gente imediatamente começou a conversar, e dali, daquela conversa, eu liguei para a Cris Tejo, olha a maluquice, e resolvemos fazer o primeiro de Triangulações. Foi muito engraçada essa coisa, mas que vinha dessa análise que elas já vinham fazendo há algum tempo e que me interessou também bastante.
E aí, bom, fizemos esse primeiro, então era Salvador, Brasília e Recife, né? No segundo ano, a gente fez com Goiânia, Belém e Maceió, né? Acho que foi isso. Agora já não posso estar misturando as coisas, mas também não importa muito, né? E foram trocas muito ricas mesmo. Por exemplo, Goiânia foi um espaço, foi um lugar onde a gente teve oportunidade de. Ah, não, Goiânia foi no outro ano, foi com Fortaleza, exatamente. Belém, Maceió e Salvador, claro. E a outra vez foi Goiânia, Fortaleza e Salvador, sempre tem Salvador. E, assim, você, por exemplo, a pessoa, o curador local em Goiânia era o Divino Sobral, que é um parceiraço, né? E a gente fez lá no Centro de Artes Visuais de Goiânia, que foi criado pelo Carlos Sena, não sei se você conhece, que é um espaço assim, primeiro mundo mesmo, né? Então, essas coisas, as diferenças de um lugar para o outro. Né? Aqui, por exemplo, em Brasília, a gente fez no Museu Nacional. E na Bahia, nesse ano, a gente não pôde fazer no MAM, porque estava com uma outra exposição. Então, a gente dividiu entre uma galeria e um museu menor. E a cada vez ele foi tendo uma, vamos dizer, uma configuração. Mais interessante, a gente foi aprendendo, por isso que eu acho que se a gente tivesse podido continuar seria ótimo, mas não deu paciência. Eu acho que esses 3 anos e mais um ano com essa grande exposição em Salvador, né, de todo o projeto e com o seminário que aconteceu, acho que fechou legal. Tem um livro que até hoje não conseguiram publicar, a gente sabe bem como é que são essas coisas, né? Mas que eu acho que seria muito muito legal, né? Porque havia então essa, vamos dizer, esse levantamento de artistas de cada uma das localidades por pessoas que conheciam e depois então ao se juntar as obras, e aí tinha essa função da curadoria geral que era muito forte discutindo com os curadores locais, ver o que realmente não era um julgamento de qual é a melhor obra, e sim como que se constituía ali uma sentença curatorial, né? Então, havia ao mesmo tempo algo que estava no início, que era essa estabelecer essa conversa grande, mas por outro lado, havia também um exercício de curadoria também de muita conversa, né? Para chegar, eram sempre quatro curadores, né, que tinham separados obras diferentes e que se ia organizar num espaço só. A ideia era que não ficassem separados por localidade, né? Então. Mas isso é um dado interessante na sua trajetória também, né? Porque você participou de vários projetos que têm esse caráter de pensamento coletivo, né? Desde a relação dos irmãos Guimarães, que a gente Sim. até esse projeto. Então, eu queria te perguntar, o Rumos também, né? Um pouco sobre isso, assim. Como que é o seu processo de criação nesse sentido, né? Porque uma coisa é você sozinha, como um artista numa galeria, ou você sozinha pensando uma coletiva, e outra é ter esse caldeirão de pessoas, né? Então, tem a impressão que você Exato. prefere o caldeirão do que o... Na verdade, eu faço também, eu tenho exemplos de fazer curadoria sozinha, né? Também gosto de fazer, mas normalmente aí eu chamo os artistas para conversar. Ou seja, sempre tem essa ideia de propor esse outro olhar, né? Mas ao mesmo tempo, nesse outro olhar, ter, vamos dizer, imbricado com ele aquilo que é
o olhar daqueles que estão participando. Assim, é claro que não dá para fazer isso sempre. Por exemplo, triangulações era impossível, no Rumos era impossível, né? Mas aí tem um outro nível de conversa, né? Entre curadores, por exemplo, né? Eu acho que talvez a maior, assim, mais recente e maior exemplo disso foi nessa grande exposição aí dos 100 anos do Atos Bucão, porque o Atos, bom, é uma figura que acho que acaba que todo curador em Brasília, em algum momento, tem o desejo de trabalhar com o Atos, né? E porque ele tem essa coisa, a gente, né, conhece a cidade também pelas obras dele, né? E há muito da obra dele que acaba não sendo tão conhecida, aquela coisa, nem vou me estender muito sobre isso, que é uma coisa bastante sabida. Mas quando a gente foi fazer, eu achei que era legal ter um outro curador junto comigo, né? Então, e aí, além de nós dois, ainda vieram dois assistentes de curadoria, uma que é a secretária executiva da Fundação Atos Bucão, que é a Valéria Cabral, e o outro que é meu parceiro de muitos projetos, que é o Carlos Lin. Então, trabalhamos os quatro, que é muito, também assim, muito próximo do André. E aí, não há possibilidade. Bom, o artista está morto, o artista não tá mais aí, como é que você vai estabelecer esse diálogo, né? E a gente começou primeiro fazendo algumas coisas a partir da história. Eu tive a oportunidade de conhecer o Atos, de conviver um pouco com ele, e conhecia várias pessoas, e nós saímos, fui inclusive essas vezes com Valéria, que realmente conviveu bastante com ele, na casa das pessoas que conviveram com ele. Então, a gente fez uma série de entrevistas e tudo, mas ao final a gente decidiu, eu e o André, vamos dizer, a pauta, a partitura da nossa exposição seria uma entrevista maravilhosa que ele fez para uma jornalista que é amiga também, que é a Carmen Moretzson, é atriz também, em 98, foi o ano que ele fez 80 anos, né? 80? É, isso. 80 anos. E essa entrevista é uma entrevista magnífica, e ela foi nossa partitura mesmo para a exposição, né? Quer dizer, a ideia sempre é tentar trazer essa voz do artista. É claro que uma curadoria traz a voz do artista, né? Mas de uma forma mais, quer dizer, até onde a gente pode ir, né? Especialmente com um artista que está morto, não está mais aí, né? E nessa mesma época que a gente estava montando, eu fiz uma exposição na Funarte com 9 artistas aqui de Brasília. Todas mulheres que me chamaram para fazer, chamava-se A Vista Paisagem Contorno. Era Karina Dias, Iana Tamayo, Júlia Milward, Iris Helena, Bruna Neiva, Cecília Bona, meu de. Aqueles períodos são os artistas, né? Aquele foi período. Uma turma, foram 9 mulheres. E eu meio que propus a elas, como elas me chamaram, elas já tinham um projeto e me chamaram, eu digo assim, bora fazer uma montagem dessa exposição que tenha realmente a marca de vocês juntos. E aí fui propondo e fui desenhando a partir de coisas. Elas vinham todas uma a uma aqui em casa e a gente ia montando essa coisa, né, juntas. E foi também muito legal, quer dizer, foi de uma certa forma uma revisão daquela, vamos dizer, daquela metodologia, se pode dizer, do Gentil Reversão agora em 2016, né? Então, eu acho que você tem razão, eu gosto mesmo dessa coisa. Agora, pegando esse termo que você falou, né, da curadoria de dentro, né, curadoria afetiva,
Quando você faz uma exposição como a do Atos, né, que está lidando com, não sei, obras espalhadas em coleções, um artista já falecido, um espólio, talvez, também, eu fico me perguntando assim, se você consideraria isso uma curadoria, entre largas aspas, de fora, né? Porque você não tem essa presença do artista no processo criativo. Se bem que nessa exposição do Atos, tem uma coisa que você e o André Severo fizeram, que me chamou a atenção, que era sempre permitir alguns diálogos com artistas contemporâneos, né? Vivos, produzindo. Ah, sim. Então, isso assim, foi... perguntando até que ponto essa opção de incluir certos mais jovens... Eu tive até a impressão que alguns tiveram obras comissionadas para a exposição, não sei. Se isso não era uma forma de seguir tendo a curadoria de dentro, só que a partir de um artista já falecido, entendeu? Exatamente. Pegou a coisa. A gente queria realmente ter essa coisa e também, por outro lado, trazer essa, vamos dizer, esse aspecto da personalidade do Atos, que era maravilhosa, que é o Atos o tempo inteiro. Ele foi professor muito pouco tempo, porque ele entrou no início e logo depois com a demissão de vários professores, né? Isso depois do golpe de 64. Ele sai, né? E vai voltar lá no final dos anos 80, só para completar um tempinho para se aposentar. E ele vai fazer essa coisa dentro do próprio ateliê. Então, tem uma quantidade de jovens artistas, e aí são várias gerações, porque durante algum tempo, e tem esse diálogo mesmo, um diálogo no sentido, isso eu vi acontecer, né? De perguntar para um artista e outro o que é que ele está fazendo e tal, para também incorporar coisas, por outro lado, para sugerir coisas. Então, era um espaço de trabalho também, né? Então, a gente achava que precisava trazer isso também, esse aspecto do trabalho do Atos, esse que está interessado no que os outros estão fazendo e incorpora isso que ele vai aprendendo ao seu trabalho, embora ele já seja um mestre. Eu acho que esse lugar de mestre que continua escutando aquele que é, vamos dizer, que é novo no pedaço, é maravilhoso, né? Então, a gente queria muito isso, né? Agora, com relação a ter sido comissionada, a obra, nenhuma foi comissionada. Há dois artistas que ambos foram, um assistente de ateliê dele, e ela foi monitora dele quando ele voltou para a universidade, no final dos anos 80, que é o Walter Menon e a Andréa Campos de Sá. Eles quiseram fazer um trabalho juntos, porque eles frequentaram durante muito tempo os chás do Atos e tudo isso, né? Que era esse chá que, onde iam os artistas, né? E queriam fazer alguma coisa que fizesse referência a isso. Então, o trabalho deles foi feito para essa exposição. No mais, os outros todos foram trabalhos que eu fui conversando com eles, mais eu do que o André, exatamente porque eu estava aqui em Brasília e o André não, né? Mas sempre depois fazendo essas conversas como a nossa aqui também com o André, fomos então escolhendo junto com os artistas as obras que a gente achava que eram interessantes. É claro que havia uma escolha nossa, mas os artistas escolhiam as obras que eles julgavam, as obras do Atos que dialogavam com a deles. Então, a gente tem depoimentos lindos. Muitas coisas não puderam, não dá para botar tudo, né? Mas coisas muito legais para serem trabalhadas aí para diante também, que está com a Fundação Atos Bucão, né? E como que é para você, já assim, uma coisa é a Fundação Atos Bucão, né? Outra coisa é o trabalho que você tem desenvolvido também com o Sérgio Carvalho, que é colecionador. Eu queria te perguntar assim, que é não só o trabalho com o Sérgio, de acompanhar também essa coleção cada vez maior dele, né? De arte contemporânea no Brasil, especialmente artistas mais jovens, né? Pelo menos pelo que eu me lembre. Mas também, além dessa sua relação com ele, teve também essa série de exposições que você, Marisa Mocarzel e Poliana Morgana curaram juntas, né? E alguns recortes da coleção dele em algumas diferentes cidades do Brasil.
Então, como é que é, assim, essa... Que aí também, enfim, eu estou um pouco viciado pelo seu termo curadoria de dentro, assim, que é uma outra forma de pensar curadoria. Não tem problema. E uma coleção privada, né? Assim, tem uma outra camada aí também. Sim, mas aí talvez seja, vamos dizer, dessas experiências que a gente está discutindo, é claro que existem outras, né? Onde ela tenha sido mesmo mais de fora. Se havia, quer dizer, o aspecto de dentro era o próprio reconhecimento da forma com que este curador escolhe, né, o que vai fazer parte da sua coleção, que a gente teve acesso a isso, porque a gente entrou dentro da casa dele, onde ele tem a maior parte do acervo, né, mas depois foi aos outros lugares, ele tem mais 8 lugares onde ele tem acervo dele, né, e levadas por ele, né, e ficamos, foi uma imersão, realmente, né? Então, você também vai começando a aprender, né, como é que esse colecionador coleciona, o que é muito interessante de pensar também, né? Então, o que ocorre, talvez, e que tenha me chamado muito a atenção, e eu acho que eu já conhecia o Sérgio, já conhecia a casa dele, já conhecia a coleção e tudo, mas a gente se aproximou mais depois dessa exposição, é como que se estabelece a relação dele com os artistas que ele coleciona, que é muito próxima. Então, há também aí algo que tem uma certa idiosincrasia mesmo, né? Que é da própria... Ele diz muito, eu coleciono a partir de artistas que vou conhecendo e a partir de artistas a partir de obras de outros artistas que me são apresentados pelos artistas da minha coleção. Uhum. Então, de uma certa forma, ele vai sendo orientado por aqueles artistas com os quais ele já estabelece uma relação, né? Isso me pareceu uma coisa interessante também de explorar, né? E por isso a gente resolveu fazer as três. Claro que os três recortes tinham a ver com o primeiro espaço onde eles foram colocados, que foi no Museu dos Correios. Aqui eram três andares, né? Então a gente pensou nessa coisa da relação mais direta, mais política com a obra, né? Que foi o recorte curado por mim. Um segundo que tinha tinha muito a ver com a questão do artista num embate com a matéria do seu trabalho, né? Em que o material, de uma certa forma, dita o que vai ser, né? A linguagem dita o que vai ser, né? Que ele vai produzir. E um terceiro que tinha a ver com alguma coisa que apontava para essa, vamos dizer, esse cruzamento que também me é muito caro, entre a arte, filosofia e psicanálise, né? Ou seja, o que deixa aflorar isso, né? Vamos dizer, uma arte onde o sintoma está mais aflorado mesmo, né? Que foi curado pela Marisa Mokarzel, né? E, quer dizer, tinha essa coisa. Mas, por um outro lado, a gente tinha um interesse em acessar certas partes da coleção que eram menos conhecidas, né? Coisas que eram novas, claro, mas também coisas que já não tinham sido tão divulgadas do acervo dele. Porque nos parecia que era muito interessante, a gente poder deixar à vista essas escolhas do colecionador, né? Já que ele apontava para a escolha feita dessa maneira, né? Uhum. É, porque mais uma vez, enfim, tem esse...
tem esse processo coletivo, né? Que eu acho que isso é muito. Tem, exatamente, é. Muito Eu acho que bacana isso talvez também. venha desse trabalho que passa por pelo ensino, pela relação, pela educação mesmo, né? Pela gestão também, né? E por esse, vamos dizer, essa forma de trabalhar que Brasília me trouxe muito, que é sempre muito coletiva também, sabe? Uhum. Agora, caminhando aqui já para o fim, já que você falou sobre a sua relação entre arte, filosofia e psicanálise, eu queria que você comentasse um pouco mais a respeito disso e comentasse também isso quanto aos seus textos, né? Porque voltando lá para o começo, você falou que curadoria, educação e crítica, Não, em né? Então, como é crítica. que, de certa forma, esse seu interesse pela psicanálise e pela filosofia não aparece também na forma como você escreve, né? Um pouco. Ah, sim. Aparece totalmente isso, é intencional, né? Porque, para mim, tem algo que. Linguagem é sintoma, né? Ou seja, é claro que a elaboração, a simbolização, o sintoma está na ordem do real, toda essa coisa, mas há sempre a imersão sintomática, e eu acho que é isso que faz o trabalho ter essa coisa que te pega, né? Me parece que falar de obra de arte, ou de processo de artista, ou mesmo de história da arte, sem considerar essas questões, para mim não me interessa efetivamente, né? Eu tenho muito interesse em pensar sobre como se constitui uma obra, como é possível, né? Se constituir uma obra de arte, como se constitui o contato, né, das pessoas com essa obra, né? E como se escreve a história da arte, né? O que que é possível se ter acesso, né? Bom, essa é uma discussão hoje em dia para lá de que vem por vários viés, mas que tem sido muito discutida, ainda bem, né? Quando se começa a pensar que arte é essa que a gente considera história da arte, né? Como é estreito isso, né? E eu acho que quando a gente começa a olhar, né, essa produção, né, e essa produção também numa escala maior, né, pensando sobre esse viés do que move, né, o humano a produzir poesia, né, a psicanálise é um instrumento também essencial para fazer vamos dizer, um filtro para isso que você está tentando dizer, né? E a filosofia também, é claro, né? Eu acho que aí, quando a gente pensa na filosofia, e isso aí, a arte. A partir dos anos 60, antes disso já fazia, mas a partir dos anos 60 isso é tão fortemente atravessado, né, por um discurso filosófico também, né, a ponto de alguns teóricos a partir daí se perguntarem se ainda existiria arte, né, a partir daí. Eu acho que essa sobrevivência e essa pujança da arte, nesse intenso diálogo com a filosofia também nos aponta eu acho que são formas. Por exemplo, eu não sou uma pessoa que está interessada nas questões, especificamente nas questões semióticas da linguagem. Não é uma coisa que me atravessa, realmente. Eu tenho interesse nisso muito mais nessa presença da obra contaminada pelo mundo, sabe? E aí. Você acha então que, de certa maneira, toda curadora tem algo de psicanalista? Não!
Não, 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 não. De forma nenhuma. Eu acho que a psicanálise tem uma função para além, né, do set psicanalítico, muito para além. Aliás, há umas discussões políticas incríveis hoje em dia que estão sendo alimentadas pela psicanálise, né? Eu acho que a psicanálise pode, inclusive, a crítica à psicanálise na filosofia também comparece aí, né? Mas talvez das discussões mais interessantes de política hoje em dia venham permeadas pela psicanálise, né? E ninguém está ali botando político no divã, né? Obviamente. Isso não interessa. Mas a sociedade, de uma certa forma, precisa, né? Não, claro, Então, claro. né? Não, eu te perguntei isso porque acho que você parece muito na forma como você escreve também, né? Assim, você falou algo que não é uma escrita que não vem de um lugar um pouco óbvio da história da arte, por exemplo, enfim. E acho que a Ah, própria maneira sim. como você usa as palavras também, né? Tem sempre, às vezes, algum jogo entre as palavras. Então, por isso que eu achei interessante perguntar sobre sua relação com a filosofia e Sim, com a psicanálise, sim. Não, não, e eu, inclusive, te agradeço a pergunta, porque eu gosto de falar sobre isso, de que esse, vamos dizer, esses são meus marcos para pensar, né, a produção artística. Realmente me interessa ir por aí, né? né? Bom, indo para uma última pergunta, antes da gente passar para as suas imagens, eu queria só comentar, voltando um pouco para Brasília, porque quando a gente olha seu currículo e os últimos 10 anos, as experiências que você teve, claro, para além dessas experiências com o CCBB, com o Atos Vulcão, com o Sérgio, enfim, chama muita atenção como você fez coisas em muitos espaços, né? Então, fiz uma lista aqui. Então, tem Ah, sim. Alfinete, Naviarte, Elefante, Espaço Fuga, A Pilastra, Decorator, F508, a galeria Referência. E teve E também a sua agora estou participação no começando com o Pé Vermelho, que é um novíssimo espaço. Você já ouviu falar dele? Não, não ouvi. Pé Vermelho, o É um nome? espaço proposto pelo João Angelini, genial, em Ah, João. Planaltina. Ótimo. E teve também a sua participação nas 3 edições até agora do Transborda, né? No comitê lá de seleção, enfim. Então, não sei, assim, eu acho muito bacana ver, Marília, como que você tem uma trajetória ampla, mas como você está sempre próxima das gerações mais jovens de artistas. Você falou do Pedro Gandra ainda há pouco. E a gente sabe que nem toda curadora ou curador é assim. Então, queria te perguntar, assim, enfim, o que que te leva, como é que é para você estar dialogando com artistas, bem mais jovens e passando por espaços tão diferentes, né? Independentes, autônomos, autogestionados, tem vários termos para isso. Queria te perguntar também o que que mudou em Brasília nesse tempo, né? Assim, desde a sua primeira exposição lá em 2001 até agora, quase 20 anos depois, né? O que que você acha que mudou substancialmente, digamos assim, nos equipamentos culturais, no sistema de arte, na arte mesmo, digamos assim, de uma geração mais jovem de Brasília? Então, tentar te responder assim sem fazer muitas voltas. A questão da parceria com espaços diferentes independentes, mas também, quer dizer, em Brasília eu fiz em algumas galerias que estão no circuito, mas fiz no Rio, fiz em São Paulo também, em galerias já inseridas no mercado de forma mais bom, inseridas no mercado, porque os espaços independentes, quer dizer, desses todos que eu estou falando, o Dalton Camargos da Alfinete, que tem feito uma experiência de mercado diferente das outras galerias, muito interessante de se pensar, né? Mas para mim me interessou muito essa coisa de começar a pipocar uma série de iniciativas da sociedade civil sem nenhum, vamos dizer, claro, pode ter um ou outro apoio a partir de editais e tudo isso, mas não ligadas a grandes instituições e não comprometidas necessariamente com a questão do mercado, né? E o que isso provocaria, né? Eu acompanhei bastante a trajetória do Torreão no Rio Grande do Sul. Me interessava muito ver como é que isso Brasília teve algumas
iniciativas anteriores, essas que estão mais contemporâneas, né, do Torreão, mas nada que fosse forte como o Torreão foi e longevo como o Torreão foi. E aí, essas experiências que eu te citei aí, elas têm sido, já tem algum tempo, e tem sido um grande espaço de laboratório, não só de arte, né? Um laboratório para os artistas, mas de curadorias também. Isso tem formado curadores aqui em Brasília, e isso me interessa muito, ver como isso está se fazendo. Por outro lado, eu acho que o que acontece, vamos dizer, em relação ao início dos anos 2000, ou mesmo um pouco antes, né, quando eu estava como gestora, é que essa presença desses espaços que são independentes, que topam realmente a experimentação, eles dão oportunidade do surgimento de artistas que, por outro lado, ficariam dentro da universidade, ponto. Entende? Uhum. Então, isso também me interessa. Então, por exemplo, agora eu estou até durante a quarentena fazendo um trabalho com artistas muito jovens também, né? Isso online, né? Eu não faço a curadoria de outras pessoas, do Ilan Ben-Suzan e da Suyane de Matos, eu estou fazendo um acompanhamento crítico, né? Mas eu fico impressionada com a quantidade de gente que eu não conheço, porque agora eu não estou mais na universidade. Então, para mim também, eu tenho essa necessidade. Antes, a universidade muito me supria, né, nesse interesse por jovens artistas, o que está se formando e o que os artistas também, com quem eu convivo há muito tempo, como eles têm dialogado com esses jovens artistas, que muitos deles são, inclusive, seus alunos. Né? Então, para poder efetivamente compreender isso, eu acho que eu tenho que me comprometer com esses espaços, de certa forma. Então, eu faço curadoria neles, eu faço textos para eles, eu faço acompanhamento crítico. Uhum. E isso vai também, vamos dizer, alimentando o meu pensamento e as minhas ideias em relação às coisas. E, por exemplo, foi muito importante para o Rastros de Atos, essa exposição dos artistas de várias gerações influenciados pelo Atos, né? É porque eu estou tendo contato com eles, né? E é muito legal, porque dentro desses espaços já há artistas mais experientes que estão ali também ajudando a formar artistas mais jovens, né? Como na universidade, claro. Claro que a universidade faz isso também, né? Mas eu acho que é muito bom sair do espaço da universidade também. Não sei se eu te respondi. Respondeu. Mas eu só vou insistir numa coisa. Mas você sente que essa geração mais jovem tem interesses diferentes de outras gerações que você acompanhou? Você enxergaria... Ah, tem. Aí não tem jeito, Rafael. Eu acho que é o espírito do tempo que faz os interesses aparecerem, né? Então, e é claro, se vê também agora com mais... para mim, né, com mais clareza, que a importância da sua formação também, né? Então, a gente tem uma série de jovens artistas que estão trabalhando, por exemplo, com essas questões da paisagem, com essas questões de certo colecionismo, mas que é associada à ideia de paisagem também, né? Como coleção de fragmentos e tudo, que tem uma ligação muito forte, por exemplo, com grupos ligados ao Geortoff e à Karina Dias. Mas não, são trabalhos que têm sua personalidade, mas que têm se desenvolvido em grupos em torno desses artistas também, né? Como tem artistas em torno do Ralph Gehry, que nunca foi um professor, mas que foi
artista com grande influência do Atos, e ele recebe também artistas na sua casa e tudo isso. Então, você vê também os artistas que estão lá convivendo com o Ralph, como que isso aparece também na sua obra, né? Ou lá com, no, dentro do ateliê da Valéria Pena Costa, o pessoal que vai trabalhar lá. Você vê que muitas das tem um companheiro aqui, né, aparecendo. Não tem jeito, sempre vem um. Eu acho que vai produzindo certas ideias que se desdobram no fazer desses outros artistas, como acontece na universidade também, né, com os professores dentro dos ateliês, né? Então, eu acho muito interessante poder ver que esse trabalho vai se modificando a partir disso e, é claro, a partir dos interesses, cada vez mais, eu acho, né, dos interesses que estão circulando pelo mundo todo, né? Esses artistas vão ser tocados também por essas questões que estão tocando as discussões, né? Estava vendo a entrevista com o Thiago, por exemplo, ele traz muito, acho que ele é um curador do seu tempo, né? Como você é também, né? Eu acho que essas questões que estão nos mobilizando, questões culturais que estão nos mobilizando, e eu falo cultural no sentido político, né? Elas aparecem nas curadorias, né? E aparecem nas minhas também, passa a ser questão para mim, eu não estou dizendo que isso só seja questão para as mais novas gerações, né? Sim. Tem um artista que eu acompanho muito, que você sabe, que você também já fez curadoria dele, que é o G. Ortoff, e você vê isso acontecendo no trabalho do G, embora o trabalho do G não seja um trabalho, vamos dizer, militante. Sim. Seja de que causa for, mas está ali dentro do trabalho dele, as questões que vão mobilizando ele, né, nesse momento, que são as questões que estão sendo discutidas por todos nós, né? E que sim, são coisas que vão mudando o mundo. Bom, falando em Geraldo Ortoff, vamos abrir aqui as imagens que você trouxe. Você vê que eu enganei, né? São imagens que são imagens compostas, né? Abriu aí? Não, né? Não. Abriu, agora abriu. Ah, mas para mim não, mas é a do G que você está? Engraçado. Ainda não abriu aí? Não, não abriu aqui, mas... Ah, pronto, abriu. Abriu, porque... tá, ótimo. Então fala um pouquinho para a gente, Marília. Você trouxe três, digamos assim, séries de imagens, né? Então essa aí é a primeira. Exato. Eu trouxe esse trabalho, engraçado que o primeiro trabalho que eu separei do G, seria ele mesmo, até por uma questão de que ele tem responsabilidade sobre essa minha virada aí, né? Ontem foi aniversário dele, inclusive, também, né? Ontem foi aniversário dele, exatamente. Mas eu escolhi essa que é de 2005. Bom, a primeira era Mata Mata, que é a exposição que ele fez na Austrália, que é super recente, né? No início desse ano, antes da pandemia, né? Mas aí eu pensei e resolvi trazer essa, que foi uma montagem que eu acompanhei, né? Ver o Inverno foi montada a primeira vez numa exposição que se chamava Situações Brasília, né, que era um outro desses, vamos dizer, dessas coletivas que mergulham nas diversas gerações de artistas de Brasília. Isso aconteceu no início dos anos 2005, tá aí. E foi curada por mim, pelo Helder Rocha e pelo Evandro Salles, né? E a proposta do G foi o Ver o Inverno. E o que realmente me chama muita atenção, me faz, quer dizer, me interessa, me faz escrever sobre isso, me faz conversar sobre isso com ele muito, é essa forma de compor as obras
que estão sempre em aberto. Então, essa foi uma obra muito legal, porque ele tinha determinado espaço e ele foi se espalhando, ele foi entrando na obra dos outros artistas, né? Claro que com o consentimento dos outros artistas, mas alguma coisa que está sendo, quer dizer, que tem um projeto anterior, mas que, ao ser inscrito no espaço, demanda a sua própria inscrição, né? E eu acho que esse é um dos trabalhos dele que mostra isso de uma forma muito veemente, né? Inclusive por esse objeto central, que é essa caixa, onde quem está deitado, inclusive, é Poliana Morgana, que estava ajudando na montagem na época, embora tivesse trabalho também na exposição. É essa caixa de mármore, né, que, é claro, não tem como não associar a um túmulo, né? Onde há dois buracos, você se deitava e podia ver a partir deles, só que tinha os dois chapéuzinhos que só te deixavam, então, ver o chapéu, sempre com anteparos, né? E eu acho que, de uma certa forma, isso é uma declaração dele também, né? Daquilo, ele diz que faz essa exposição com as coisas minúsculas, você deve conhecer isso, inclusive, né? Com essa proliferação de pequenos objetos para que as pessoas tenham que parar e ver aos poucos, né? E eu acho que essa obra é uma declaração inequívoca disso, uma primeira declaração inequívoca disso, dessa requisição de que o olhador pare para olhar. Só faz sentido se der um tempo à obra, né? Sim, não só olhar, como nesse caso entrar, então tem um estímulo aos vários sentidos e às várias escalas também, né? Tem coisas para ser vista de perto, coisas para ser vista de longe, enfim. E muitas vezes também um apelo a outros sentidos para além da visão, né? Assim, acho que não é o caso das caixinhas de música que ele usa depois. Enfim. Claro. Acho que é bem... Essa foi a segunda que eu quis botar, Os Sonhadores, que é o início das caixinhas de música, mas resolvi pagar um tributo a essa mais antiga, exatamente por causa disso. Mas Os Sonhadores, o que tem que eu acho muito legal, e que essa tinha esse desenho, tinha uma série de lindos desenhos, né, para essa... Mas é quando ele começa a fazer as aquarelas como projeto das instalações, né? É com Os Sonhadores e depois as aquarelas também, quer dizer, antes já tinham, mas elas depois se tornam independentes também, né? Mas essa ideia da aquarela como um projeto também, quer dizer, uma obra como projeto de obra, né? Vamos ver o que mais você trouxe aqui. Muito bem. A outra é um recorte de uma das montagens da mostra do Atos Vulcão, porque eu comecei a trabalhar com exposições do Atos um pouco antes, né? Mas nunca uma que fosse uma retrospectiva, né? E essa coisa de como a obra dele é vasta e num primeiro olhar, muitas vezes colocada como algo, por exemplo, você pensa nas fotomontagens, você pensa nas primeiras pinturas figurativas, depois você pensa nas pinturas que são abstratas, nos painéis, né, que tem uma certa figuração, como esse do Sara Kupitschek, e nos projetos de azulejo, parecem como se fosse um artista que atacasse por várias áreas, né? Como a lógica do pensamento dele é sempre muito coerente e muito definida. Eu acho que é preciso ter um contato com as diferentes formas de produção poética dele para poder chegar a essa
né, a poder lê-lo, quer dizer, ler uma, vamos dizer, uma obra de Azulejo e poder ver restos da, das fotomontagens dele, por exemplo, né? Uhum. Então, é um mergulho profundo, né? Porque é muita coisa, eu lembro bem. Essa foto no CCBB é de Belo Horizonte, não é? Ou não? Esse é de Belo Horizonte, é. Suspeitei pelo chão, pelos tacos. É. E é muita coisa, é uma produção extensíssima, na verdade, né? Assim, então, enfim, a exposição até me chamava a atenção por isso, porque era conseguindo mostrar muita coisa também, né? Isso era muito bacana. É, e a gente, e eu acho que foi um desafio e uma coisa que nós temos muitas afinidades, eu e o André, mas em certas coisas a gente tem uma diferença de pensamento, e foi muito interessante a gente poder pensar como trazer, mas ambos tiveram essa, vamos dizer, essa coisa meio gulosa de querer trazer muita coisa, né? Como ir limpando isso depois, e a obra do Atos te possibilita isso, né? É, ela fica densa, mas ao mesmo tempo ela não tem, porque tem algumas curadorias te dão essa possibilidade de você realmente deixar o espaço quase como um gabinete de curiosidades, né? Sim, e sim, que sim, é muito interessante também. Eu acho que, de uma certa forma, por exemplo, a tua exposição Vai e Vem, ela se prestava a uma densidade de coisas diferentes juntos, né? Mas o Atos não. E, ao mesmo tempo, tinha muitas coisas, né? Então, eu acho que foi um exercício de pensamento muito legal, assim. Ótimo. Tentando Vamos passar aqui. escutá-lo. Claro, claro. Sem fazer sessão espírita. E aqui é a terceira série. A terceira é porque... Gente, eu acho essa catedral deles, e que é considerada um dos marcos de uma nova curadoria e tudo isso, é uma loucura, né? Porque, de repente, você sujeita a produção da pop art a ser engolida por essa grande mãe aí da Nick Sanfale, né? Mas, ao mesmo tempo, ela, eu acho que ela é uma parábola tão incrível, que é claro que é uma grande sacada deles, né? Mas, ao mesmo tempo, ela força a barra ali, né? Ela sujeita as obras a certo pensamento curatorial de uma forma muito forte. Mas eu acho que ela inaugura alguma coisa de sair de um pensamento curatorial, vamos dizer, mais sujeito, né, por um rigor de obras que estão sendo expostas. É claro que a gente já tinha lá Duchamp fazendo essas coisas muito antes, né? Mas eu acho que, como critério mesmo dentro de um museu, é um diretor de museu e tudo isso que abre um espaço e trabalha junto com esse grupo curatorial, entre eles está a artista, né, para produzir algo que faça, que desloque as pessoas que vão ver desse lugar do cubo branco e tudo isso, né? Eu acho fantástico. Esse projeto é inacreditável, né? Então, eu achei que eu gosto muito, uso muito essa imagem, e gosto de pensá-la como algo que, de uma certa forma, a gente vai aproveitar esse aprendizado até hoje, né? Nas produções de... Ah, é bacana que você trouxe, de certa maneira, três instalações, né? Aqui, exato. A montagem lá do Atos e o trabalho do Gê também, né? É, exatamente. Não, muito bom. Muito bom. Deixa eu parar de compartilhar. Ótimo. Marília, última pergunta, que é a minha pseudo-pergunta surpresa, que não tem mais nada de surpresa, na verdade. Mas, bom, eu perguntei para as 7 primeiras pessoas que eu entrevistei que conselho que elas dariam para alguém que está começando na curadoria.
E aí eu estou perguntando para as sete seguintes o oposto. Que conselho você daria para que uma curadora ou curador não fizesse? Né? Que você recomendaria? Ou seja, eu perguntei inicialmente, que você recomendaria para que os outros fizessem? A minha pergunta agora é o pote. O que você acha que o curador não deve fazer? Não deve fazer, não deve sujeitar a sua amostra a um pensamento, deixar sempre algo em aberto, né? Escutar, vamos dizer assim, escutar as obras, né? Não pegar muito pesado, não pegar a mão pesada, não sujeitá-las a uma ideia, a um conceito, embora, é claro, tenha que haver um conceito permeando, sem dúvida nenhuma, né? Mas não sujeitar as obras a essa. Eu acho que esse é o maior pecado de uma curadoria, né? Isso, você entra dentro do espaço e você vê isso, né, acontecer. Ótimo, muito bem. Bom, Marília, super obrigado pela conversa, pela entrevista, pelo seu tempo. E, enfim, fico super curioso de ver os projetos que você vai fazer agora, nesse momento pós-pandemia, né? Nesse. Pois é, vamos ver o que, que vai acontecer. A gente está inventando um monte agora, se a gente vai conseguir fazer, não se sabe, né? Você também deve estar, né? Não, esse projeto aqui é um pouco disso, né? É um pouco de uma intenção disso. Mas, enfim, foi muito bom te escutar e saber mais trajetória e saber mais também, não sei, desse seu comprometimento com a produção de arte em Brasília, não só a produção, mas a disseminação dela e a conexão dessa produção com outras regiões do Brasil e do mundo também, né? E acho muito bacana realmente, assim, ver como que você transborda, né, citando lá o nome do prêmio, do edital, diversas gerações, né? Assim, porque eu acho que isso não é uma prática comum. Então, acho muito bacana de observar isso. E, enfim, e é isso. Fico curioso para ver que outros transbordamentos você vai ter no futuro ainda. E eu sempre esperando ver o que que é a novidade que você vai aprontar também, porque eu te sigo. Ah, Rafael, muito bom conversar com você. Muito legal esse projeto. Eu quero ver todos. Vou me disciplinar agora para eventos. Você acha que você vai colocá-los aqui, o quê? Um por semana, É alguma um por coisa assim? semana. Supostamente, a cada quarta-feira vai ter um novo. Beleza. Ótimo. Bom, Tá então, bom. para quem está assistindo até agora, eu agradeço. E, mais uma vez, isso aqui é um canal chamado Uma Curadora, Uma Hora, ou Um Curador, Uma Hora. Lembro que é uma série de entrevistas com curadoras e curadores de diferentes regiões do Brasil, diferentes gerações e diferentes práticas. Então, caso seja o primeiro vídeo que você esteja assistindo aqui no canal, fico convite para você assistir os próximos. Então, obrigado e até a próxima conversa aqui. Muito bem, Marília, foi ótimo.